De? O julgamento do deputado Manuel Chang. Eu não tenho. É o tribunal que trata disso. Sim, mas... É o tribunal. Estava tratado de Mondlane. Exaltemos a pátria. Mas tem acompanhado. Exaltemos a pátria. Eu exalto a minha pátria. Eu luto pela minha pátria. Eu penso que também vocês têm a mesma pátria.